crepúsculo que traz o fim dos tempos. Que toda a verdade seja esquecida e a esperança abandonada. Vocês são mortais em terra amaldiçoada e serão punidos pela invasão do templo. Anubis, o grande deus das trevas, não terá piedade. Catacumbe, o maior labirinto de terror na América Latina, abre suas portas e revela caminhos, criaturas e maldições. Não há como escapar dos filhos das trevas. A vocês, peregrinos, resta entrar e caminhar para o fim. O fim. O fim! Maldição à sua espera.